Defende, ó, eu filmei também, defesaço. Vou mandar pra você. Da primeira partida. Ganha do Bebeto aí. Bebeto e Romário aí. Faz, Bebeto. Faz, Romário. Carimbou, Marcelo. Caraca, que dor na coluna. Sei o que eu vim fazer aqui hoje. Ai, que dor. Eu tô. Tô fadigado. Joguei sábado, 1h30. Tá doendo tudo, cara.